Olá, tudo bem? Não se esqueça de se inscrever no canal e dar aquele like do vídeo. E a historinha de hoje é Mingau, inimigos por quê? Segunda-feira. Au, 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 miau. Terça. Bau. Quarta. Au, au, miau. Quinta. Miau. Au, au, au. Chega. Ahá. Resolveu pedir água, né? Nada disso. Resolvi dar um fim nessa palhaçada. Escuta aqui, Bidu. O que você tem contra mim? O que eu te fiz? Ué, nada. Então por que você vive me perseguindo? Porque eu sou um cão e você é um gato, ora. E daí? Quem disse que cães e gatos têm que ser inimigos? Bem, sempre foi assim e... Bah, sempre foi assim. Pois está na hora de revertermos nossa posição, de mudarmos. O mundo mudou, temos que evoluir com ele. E o que você sugere? Simples, vamos ser amigos. Amigos? E por que não? Os nossos donos, a Magali e o Frangia, não são amigos? É, isso é. Então toque aqui, amigão. Tá bem. Viva a nossa amizade. Sim, paz afinal. Ué, por que você está abanando a cauda? Não está gostando da trégua? Eu? Claro que sim. Vai dizer que não sabe que nós cães abanamos a cauda quando estamos felizes. Não diga, que curioso. Pois nós abanamos a cauda quando estamos irritados e também abaixamos as orelhas. É mesmo? Acho que passamos tanto tempo como inimigos que mal conhecemos um ao outro. Pois é, mas agora vamos mudar isso, né, amigão? Mas temos algumas coisas em comum. Cães e gatos detestam banho, não é? Nem tanto. Os gatos ao menos tomam banho de língua. Já os cães são sujinhos mesmo. Uf! Em compensação, nós cachorros guardamos e vigiamos a casa, enquanto vocês só sabem dormir. É, no sofá da sala. Enquanto vocês dormem do lado de fora. Hi-hi-hi-hi. Quem mais inteligente? Mas o cão é mais responsável e útil ao dono. Ah, é? E nós não caçamos ratos? Uf! O que é um ratinho comparado a um ladrão? Depende do ponto de vista. Além do mais, o cão é a alegria da casa. Sim, principalmente quando mastiga as roupas do varal. E vocês, que enfiam as garras na cortina? Tchisk, tchisk. Agora já tem uma almofadinha própria para isso. Vocês gatos são arrogantes, vão e voltam sem dar bola para ninguém. Isso se chama independência, é melhor que ser lambão. O quê? Como se atreve seu gato puguento? Ah, quer contar as pulgas, quer virar lata. Agora você vai me enfrentar. Miau, uau, au, au. Miau, au, au, miau, Bidu, Mingau. Que coisa feia, perseguindo um gatinho indefeso. O que você andou aprontando, Mingau? Não sei porque cão e gato têm sempre que brigar. Bem que podiam tentar ser amigos, né? Fim. E essa foi a historinha de hoje. Mas antes de ir, curta, comenta e compartilhe. Até o próximo vídeo. Beijos.